Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. E aí, pai, você conhece o mano ali? Quem? Aquele loirinho ali? Não, não conheci ele, não. Falou que canta, já cantou no The Voice. Da sua cidade, porra. Mas dá isso, não. Hã? Dá uma cortada aí. Não, mas é da cidade de vocês, vocês têm que ajudar o cara. Dá uma cortada aí, dele. então. Vamos saber agora, fiquei sabendo que o cara canta. E nosso Facebook é isso, pra achar talento pelo Brasil. Estamos aqui na onde? Fala quando a gente tá. Caicó, Rio aí. Grande do Norte. Quantos quilômetros do aeroporto? Xambuca, dá 200 e tanto da capital. 300 quilômetros do aeroporto, mais ou menos, 250. Conhece o cara ali, pai, Lourinho? Conheço, não. Ah, tu tem que conhecer o mundo, tu mora aqui. Alguém conhece aquele cara ali, pai? Não conhece? Conhece, pai? O que que ele faz da vida? Canta? Vamos ver se canta mesmo. É agora, pai. Nosso Facebook tá aqui pra isso, pai. Explica pra nós quem é tu. Chegou até eu, que tu passou pelo The Voice. Isso. Tu tem um sonho, tem um objetivo. Começou com 13 anos a cantar. E hoje não trabalha, não utiliza a música como fonte de renda por falta de oportunidade. Explica quem tu é, seu nome aí. Isso aí, galera. Satisfação, eu sou Elisaldo Alves, né? Participei do The Voice Kids de 2016. Canto desde os 8 anos. Tive essa oportunidade de participar do The Voice Kids. Atualmente, com a pandemia, não trabalho com o que eu gosto, né? Não trabalho na música, até pelos decretos. Tive que me estabilizar e assim procurei um trabalho fixo, né? Trabalho vendendo roupa em uma loja. Muita falta de oportunidade, vontade eu tenho, determinação, só que infelizmente falta oportunidade mesmo Muita porta fechada, de uma pessoa que chegue em bicha, sabe? Muita Muitas porta. portas fechadas, rola muito preconceito também, né? Por eu ser homossexual. Tu é homossexual, pai? Isso. Também ter nascido com lábio leporino. Com o quê? Lábio leporino, que é uma fenda que a criança nasce, né? Teve E a música veio da todo um onde, pai? processo. A música, diferente de todo mundo, né? Da minha família, eu externei essa vontade de querer ser cantor. Gostei, não tem ninguém da família, né? E o que motivou E mais? o que motivou mais foi realmente o preconceito, o bullying, né? Na escola sempre me chamavam de beiço torto, beiço de remendo, e isso tudo me E você operou motivou. com quantos anos essa parada aí? Rapaz, eu fiz a minha primeira cirurgia com 8 meses, a Caraca. segunda para corrigir um pouquinho com 13 anos, e Hoje tá normal, pai. hoje mais ou menos, e Tá estamos normal, pai. ajeitando o Vamos aqui pra jeito luz aí. aqui. Hoje tá normal, mas quer dizer que então. Pelo que você me falou ali antes da gravação, que tu descontou toda a tristeza, Isso. porque é uma parada, pô. Eu já fui criança, galera. Eu já sofri bullying, fiz bullying também. Só que eu ficava magoado. Uma parada é, pô, meu corte de cabelo, minha orelha, sei lá. Uma coisa é quando afeta realmente seu coração. E as pessoas vão maltratando, maltratando, vão maltratando. Que chega uma hora que ou você faz uma besteira, ou você desiste de ir pra escola e daquilo, daquilo. Mas. Ele não, ele utilizou da deficiência do bullying pra ser cantor. Dá pra cantar aí, pai? Dá sim. E como ele falou, né? Todo esse bullying, todo esse preconceito, tudo, no lugar de eu entrar em alguma crise de ansiedade, de algo, eu quis descontar na música, que é o que eu gosto. Vamos Então lá, cantar puxa uma aí, pai. palhinha de alguma música aí. A gente conversa sem usar palavra, Puxa mais, pai. só pelo olhar. E quando você prende meu cabelo em tua mão, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito nosso jeito de amar. Um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro Canta apaixonado. outra, pai, puxa outra. Vamos lá, vamos uma autoria minha. Sua, pai. É, autoria minha, é só o refrãozinho. Poderia ser apenas mais um, poderia ser apenas um contato, mas você é a palavra-chave que estou precisando no meu dicionário. Poderia ser apenas mais um, poderia ser apenas um contato, mas você é a palavra-chave que estou precisando no meu dicionário.
o dicionário já é completo, né? A pessoa precisar de uma pessoa pra completar o dicionário. Tu sabe cantar uma da Marília Mendonça? Marília Mendonça? Vamos lá. Fiel, eu quero ver você morar no motel. Estou te expulsando do meu coração. Assuma as consequências dessa traição. Infiel, agora ela vai fazer o meu papel. Daqui um tempo você vai se acostumar. E aí vai ser a ela quem vai enganar. Você não vai mudar. Tem quantos anos hoje? Hoje eu tenho 18 anos. E você começou com 13, 5 anos pra chegar onde tá hoje. Uma dica que eu dou, pai. Pra você que tá assistindo, não só pra a pessoa. Muitas vezes você tem um artista dentro da sua casa, dentro da sua cidade. Mas às vezes pra você, você passa despercebido. É dificilmente alguém, pô, canta aí, vamos divulgar no meu Instagram. De pouquinho em pouquinho você pode ajudar o dom de alguém, de alguma pessoa, até que alguém ajude seu dom. Todo mundo tem um dom, mano. Todo mundo é bom em alguma coisa. Se todo mundo se ajudasse, sabe? Ah, tô vendo aquele cara passando necessidade, vamos ajudar. Pô, tô vendo ele canta, ele foi pro The Voice, então fez um alvoroço na época, né? Prefeito, deputado, essa é a hora, amigo, vizinho, né? Você viu aqui, perguntamos, ninguém da cidade quase conhece, um, dois, três, um ou outro que conhece, né? Então o que eu peço agora, galera, você vê alguém, mano, na rua, fazendo qualquer coisa, barabares, nem sei falar isso. Ajude, mano, custa nada, olha que legal, pô, Instagram, hoje a rede social é uma ferramenta que dá pra ajudar pessoas, né? Então estamos falando diretamente de Caicó pro mundo. Caicó. Você tem uma missão agora, pai, compartilhar esse vídeo aí agora, vai sair agora. Que horas são agora? Que horas são aí, rapaziada? 9h30. 9h30 da noite, Caicó, Rio Grande do Norte, compartilhar pro mundo. Cada um de vocês aí compartilhar esse vídeo, vamos ajudar. Tem seu vulgo? Como que é o vulgo, pai? Vulgo é apelido, né, artístico que você tem. Meu nome é artístico, é Elisaldo Alves. Meu Instagram é Elisaldo Alves Oficial. Tá bem pertinho dos 30 mil seguidores. Como tá o Instagram? O Instagram é Elisaldo Alves Oficial. É isso, galera. E você ainda tem uma barreira, né? Você falou pra mim que é homossexual, é isso? Isso. Então você tem uma bandeira, pai, porque tem diversos homossexuais nesse exato momento sofrendo preconceito, sofrendo bullying, sofrendo agressão física, sofrendo agressão psicológica, sofrendo agressão verbal e não consegue realizar o sonho por N coisas. E você foi diferente, você utilizou disso tudo pra construir sua música. Muito tempo eu escondi, né, com medo do que as pessoas iam falar. Ah, um artista tá começando agora e vai se assumir. Mas eu decidi não optar pelas palavras dos outros, e sim escolhi ser feliz. Então é isso, galera. Compartilha esse vídeo, marca os amigos, marca os empresários. Vamos ajudar a realizar o sonho de todo mundo aí. É isso, Caicó. Pô, a galera já tá na tua porta esperando. Tem gente aqui dentro de cedo. Olha, eu entendo. Quem morreu? Ai, meu Deus do céu, velho, velho. Ué, é a mãe. Quem é aquela mãe ali, cara? A vizinhança. Ah, vai, a mãe. Ei, só falei Toguro. Arrumou uma casa essa semana pra Toguro. Ah. É tudo Toguro. É a senhora aqui, pai? É. Agora você vai ouvir a humilda aí, viu? Humilde e residência do Cremô, viu? Nasceu aí, ó. Aí eu moro minha vida todinha, mas nunca se mudei. Ai, Maria, conheci a casa da véia. Como é o nome dela, pai? Rita. É a Rita, dona Rita. E tá tendo festa aí hoje, né? Tá tendo festa, é, Cremoso? Ah lá. Pelo amor de Deus, eu jurava que você tinha morrido, mas não enterro. Mas não vai logo, né? Ele falou que apareceu no velório da mãe, né? É engraçado até pra mãe. E é isso? Não chegou, viu? Eu pensei que o guru que ele tinha descido mais cheio. Tá bom, dona Rita? Tá bom, agora melhor ainda. O que a senhora faz da vida aqui, dona Rita? Dá um oi pra galera, que a galera... Da vida eu faço muita coisa. Se e o celular que... novo, tem 4G aqui? É, quer me dar um de presente? Vixe, Maria. quer me dar um de presente chique, eu aceito. Ah lá, então, 4G aqui. Chiqueza. E aí, pai? Eu gosto de chiqueza, né? Porque... Deu um celular pra mãe, pai? Ela não é essa mexer, não. Cadê, pai? Como é que você fala com ela? No telefone? Brasil, a cabecinha de fogo. Cabecinha difuso. Na cabecinha difuso. Vem cá, pai. Vamos conhecer a apresenta a casa lá, Rita. Vamos lá ver a casa. Você que é a guia. A dona Rita aí.
Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Tudo bom, pai? Conhece a casa da dona Rita aí, pai? Vamos ver. Chega logo, não tem Deus. Eu vou fazer uma vida de você e vai Rio Grande do Sul. Pera aí, pai. Tu nasceu aqui, pai? Nasci aqui, sempre morei aqui, minha vida toda, eu 20 anos, né? Aí eu vou e tal, caí nas paredes. A dona Rita, Rita. Você vê YouTube, Rita? Vejo tudo e acho muito bom a sua história. Da onde que vem a história que o Cremoso gosta de mulher desse jeito? Ele gosta de mulher? Todo dia. É porque puxa o pai, né? O pai gostava muito de mulher, tinha quatro. E esse quarto de quem? Eu dele. E por que fica fechado? Ah, era pra fechar, mas da muriçoca. Ah, caralho, pra zelar, é? Não, aí é o quarto do Cremoso. Ixi, Maria. Vamos lá. Olha, humilde, olha se não é humilde todo aí. Eu começo, minha casa também é a mesma coisa. Isso aqui é o maior cemitério do Brasil. O que é essas porra aí? Porra, pai. O que é isso? É não, pô. É? Hã? Como assim é? Sério? Ô, Rita! Agora tu me constrangeu, meu velho. Ô, Rita! O que é isso aqui na parede? Deixa eu falar. O que é isso aqui na parede? É isso aqui. Isso que é que... Não, não, isso aqui. Diz que é que batia muita poeira. É, não. Sério? Tá vendo? Essa, e o guarda-roupa, isso aqui não tinha. Comprou. Vim comprar depois que eu comecei com essa roupa. Comprei um guarda-roupa, comprei uma televisão, um rack. Pronto, e vai fazer as coisas melhor. Depois que chegou da mansão. Só falta a casa, mas não tenho esperança de ver essa casa, viu? Ah, rapaz, mas isso aqui é coisa mesmo, é não? É, pô. Meu, quando o cara coisa aqui, quem escorra por aqui, o cara. É! É! Rapaz, o cara escorre por aqui, o cara na parede, né? Pra não falhar não. Estou aqui. Se esse guarda-roupa morreu, ok? Aqui é uma pia, uma... Isso aí era um armário velho, eu comprei um novo aqui, ó. Comprei mesa, comprei armário. É, tudo novo. Aí tá no... E aqui é o que é essa? Essa aqui é a mulher de São Maduro? Aqui é a bola da cobra. A televisão do meu pai era essa aqui, ó. Não, era bem grandona. Era essa. Era essa. CCE. Tem internet aí, pai? Nem botão tem, mesmo. A internet aqui, eu vim botar a chave em casa, eu tenho o quê? Já tem 18 anos, eu vim botar a chave, você é bravo. Oi, aqui é a área, Dudu. E essa corrente? Pra que essa corrente desse tamanho? Ninguém vai... Tá caindo um menino, santo. Pra que essa corrente aqui, dona Rita? Ele tá assim, ó, santo. Olha, arrudei lá, olha, quem é fã de você, olha. Não fala outra coisa pra tirar foto. Arrudei, meu filho, pra lá, por favor. Ei, tem uma coisa, menino. Pro cara entrar aqui dentro... Mas... Ele perdeu a chave, olha. Tá vendo? E agora? Agora tem que passar pela cozinha, ó. E eu quero minha casa rapidinho de eu morrer. Se bater as caçuletas, não vou ver a casa. Tem que agir isso logo. Caraca, pai. Tô lascado, pai. Bater as caçuletas. Sim, você agora... Você aqui foi ar-condicionado que a gente comprou pra hospital aqui. A sala de parte aqui do hospital tava sem ar-condicionado. A gente fez uma vaquinha, comprou o ar-condicionado para dar pro hospital. Pra onde? Pro hospital do Seridó. E não foi ainda, por quê? Tá falando que não cabe instalar. Correria, né? Correria, né? Viajando direto, mas vai entregar. Vocês fizeram a vaquinha? Foi, eu publiquei no Instagram, um cara de um seguidor dos Estados Unidos mandou. Aí vai dar pro hospital? Isso. Estourou o Brasil. Aí quem dorme aqui? Mãe dorme aqui na sala, que ela gosta de cama, dorme de rede. Isso aqui é um quarto da hóspede. Ela não gosta de cama, não? Não, só dorme de rede. A Rita é acelerada, hein, Rita? É? Você quantos anos? Eu tenho 58, ainda tô a menina, não tô? Tá a menina, né? Agora eu já sei que o cremosinho puxou acelerado. Ei! Quando era nova, era fogo no fubá. Eu vim te fazer uma proposta. Você ir embora pra São Paulo com nós. Ave Maria, vou nada, pô. Vai fazer o que aqui? O cremosinho tá lá? Vai, vem, vai, vou nada, pelo amor de Jesus Cristo. Vamos? Vou nada. Eu vim aqui pra te levar. Mas não vou, não. Eu não saio daqui... Só envio o avião, já, amor. Eu não saio daqui se a senhora não for. Ah, pois vai ficar aqui. Aí fica mais longe, mora, né? Não, compramos sua passagem já. Não, vou não. A gente vai comprar passagem, mas não vou, né? Você vai de carro, então? Não, nem de carro, nem de nada. Eu tenho muito medo de viajar. Não, mas aí vai e volta. Não, não sei não. Só Deus. Chega, meu filho. Então, Deus tá dizendo... Bora lá, não disfarça não, Rita. Não disfarça. Eu quero só saber da minha casa. Chega, meu filho, tira a foto. Olha, esse menininho que é seu fã.
Tiago, ajudar a tirar tá inscrito no seu canal. Tamo junto, menor. Trava aqui, prema. Bora, Rita, não fuja do assunto não, Rita. Vai pra São Paulo ou não vai? Você leva ela, pai de Hilux? Ai, meu Deus. Leva. Vamos, Rita, nós vamos, né? Vai comer, né? Deixa a Rita doida. Bora, Rita. Vou não. Vou pra ele, o que você tá fazendo, pai? Não, não. Você tá pra ali no cabelo, pra não. Aqui é o banheiro, pai. Tchau. Diferentes aí, pai. Hã? Você aqui vai tomar banho com água quente, tem que esquentar com fogo. É uma água fria, né? Oxi, gelada, pô, é doido. E como é que toma banho no frio, Rita? Que dá choque, não derruba mais um banho no frio. Hã? É só tomar banho no frio. Não, já tomei banho de caneco já no meu vô. No seu vô? Aqui também, tá, mas na pia aí. Tem nada.